hoje vos trago um vídeo sobre organização e antes de mais quero mostrar-vos o estado das gavetas da roupa do meu filho. Estavam assim um bocadinho desarrumadas, desorganizadas, já precisavam de uma grande volta. Portanto, a primeira coisa que fiz foi tirar tudo do sítio. Aliás, é aquilo que faço sempre que organizo alguma coisa cá em casa. Não só porque nos permite ver também o que é que temos, mas também porque depois é importante para percebermos qual a melhor organização, como é que vamos colocar as coisas. Então, para fazer os separadores, porque eu decidi fazer uns separadores para ficar tudo mais organizadinho, usei esta espuma. Penso que seja uma espuma que é muito utilizada para fazer maquetes. É muito fácil de cortar. Aliás, eu utilizei este cartão ou esta espuma num, na, neste, para fazer umas divisórias para a minha caixa de costura. Eu depois deixo o vídeo em cima. Mas é ótima é fácil de cortar, é muito versátil. E portanto, o que fiz foi tirar as medidas da gaveta. Fiz alguns separadores. Achei que a primeira tentativa que fiz, achei que estava muito demasiado alto, e acabei por cortar mais um pouco. Mas é super fácil de utilizarem, e fica tudo muito mais arrumado. Eu não prendi com nada, simplesmente cortei de forma a que as tiras fizessem pressão na própria gaveta, e resulta muito bem, até porque podem ajustar consoante a roupa que estiverem a arrumar. É muito simples, não requer nada de especial, nem ferramenta especial, portanto é ótimo para fazer este tipo de organização. Então, como podem ver, em relação a dobrar a roupa, eu acho que cada um tem que fazer como melhor for para si. Poderão dizer que dobrei segundo o método da Marie Kondo, mas como veem, eu andei aqui para trás e para a frente a experimentar. E é isto, eu acho que cada pessoa deve se inspirar, mas adaptar sempre àquilo que para si faz mais sentido. De acordo com as rotinas de cada família, portanto, é importante não deixarmos que aquilo que vemos nos. Se não for, que não sermos extremos, se não for aquilo, não pode ser mais nada. Não, há que adaptar, e basicamente foi isso que eu fiz aqui. Portanto, eu dobrei a roupa, não acho que tenha sido segundo nenhum método. Mas simplesmente aquilo que para nós aqui em casa é o que faz sentido.